Em cima do Zé Lúcio, que já cobrou para o Botafogo. Esticou a bola lá para o William. Será que ele alcança? Alcançou, botou na frente, a chance do primeiro ah! do... gol do Botafogo, camisa 7. William, o... William do Botafogo. 16 minutos, primeiro tempo de jogo. Sempre pela esquerda. Após o lançamento, o reveja. Ele acreditou, ganhou do papudo, botou na frente. E dessa vez não deu para o Neneca. William, 16 minutos, primeiro tempo de jogo. Fogo deles. Um para o Botafogo. Zero para a equipe do Fast, que vai trocando passes. O Léo abriu a jogada na esquerda com o Alec Gama. Lançamento é bom pro Rafael, botou na frente, tabelou com o Thales, recebeu de volta, ainda o Botafogo, ótimo giro, vai pintar o segundo ah, tá gol! Gol! Conta o Botafogo! Camisa 17, Thales. Artilheiro Thales É do Botafogo! Aos 19 minutos, primeiro tempo de jogo, mais uma trama, reveja! O lançamento para o Rafael, tabelou primeiro ali com o João Vitor. Depois deixou livre, clara, cristalina bola para o vem meio Botafogo. Boa jogada então ali do William. Cruzamento, o cabeceio! Gol! Gol Botafogo, camisa 17, Thales. Gol do Botafogo! É, de novo ele, ele cheira gol. Thales, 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 coraçãozinho pra galera do artilheiro. Reveja na cobrança do arremesso manual a bola aberta pela ponta esquerda, sempre com ele, ó. O William Gabriel, cruzamento e como é oportunista o Thales, né? Léo tocando então ali pelo meio. Vem o Arthur, Arthur abrindo para o William Gabriel. Ótima chegada pela esquerda. Lá vem ele, cruzou para trás, vai pintar mais um. Gol do Botafogo. Camisa 15, João Vitor. Gol... do Botafogo. De novo deram liberdade para o William. Ele foi caminhando pela esquerda e aí vamos rever o lance, ó. A jogada pela esquerda, a tranquilidade, olha como fechou bem ali o camisa número 15, João Vitor, com uma absoluta tranquilidade, ele dá um tapinha pro fundo do barbante. Vem o Fogão chegando por dentro, vem a batida do Pedro! Oh! Gol! Pedro. do Pedro Severino aos 30 minutos do segundo tempo que clareada que batida por elevação inapelável para o goleiro Oliver! reveja a bola aberta aqui pelo lado esquerdo a chegada da equipe do Botafogo e olha como o Pedro ergueu a cabeça e bateu com extrema precisão golaço, golaço, golaço fogo deles Bola tocada na entrada da área. A chegada é boa do Botafogo, vai pintar mais um! Gol GOOOOO... do Botafogo! Mais um artilheiro. Gol de camisa. 9 Carlos Eduardo. Vai ali. Abraça os companheiros do Banco de Reservas. Chega mais um gol na competição, Botafogo. Olha o Wellington, Ele arranca na banguela. Vem pela meia direita. Pode abrir a ponta. Abriu pro Eric. Na área o Carlos Eduardo pede. Ele rola no meio. A chance de mais um. Acontece a triangulação. Saiu o goleiro do desespero. Vai pitar mais um. É gol! E esse foi contra, hein? Gol! Gol! Do Botafogo! Não é Brasil e Alemanha, mas tem 7x1 na copinha, reveja! A trama do time do Botafogo, de pé em pé, e aí o camisa número 17, no afã de tentar tirar, jogou contra o Patrimônio Paiva. Gol contra do Paiva, é o sétimo do Botafogo.